tenham de estar presentes, de ver este maravilhoso espetáculo que é a Slackline, de experimentar a Slackline, de se juntarem a este universo. Muito obrigado a todos, muito obrigado Inline Out por teres organizado este evento. E não se esqueçam, Inline Out, a vossa nova loja de running, escalada, Slackline, brevemente aqui mesmo em Leiria. Com o apoio da Elephant Slackline e da Associação Slackline Portugal. E prometemos regressar para mais eventos e contamos com muito maior participação da vossa parte. Experimentem, atrevam-se e nunca mais vão largar. Não esqueçam, Slackline, a nova modalidade que está a rebentar Portugal.